Boa tarde, pessoal, eu sou Giva do canal Prática Automotiva e vou mostrar para vocês hoje como eliminar barulho na suspensão do Sentra, ok? O dono do carro sempre reclamava que esse carro tinha um barulho e não conseguia achar, né? E eu vou mostrar para vocês o que era o barulho. Olha aqui, ó. Olha aqui, a bieleta, ó. Tá? Mas isso aqui não é porca folgada não, viu? Eu vou retirar e vou mostrar para vocês o que aconteceu aí, ok? Espero que vocês curtam esse vídeo, dê um like, compartilhe e se inscreva no canal e ajuda aí o canal Prática Automotiva com Giva Ensina. E se você tem um Sentra e tem algum barulho, não deixe de ver esse vídeo. Eu vou fazer a remoção e vou mostrar para vocês o que aconteceu aí. Vocês vão usar aqui uma chave de torque T40, tá? E vai usar também, olha aqui, vai ser feita assim, uma chave 19, ok? Então vamos ver o que aconteceu aqui. Já estou acabando de remover a porca. Olha aqui o que aconteceu, tá vendo? Comeu o buraco onde entra a bieleta, ó. Olha o tamanho que ficou. Aí você aperta a porca, mas você tem esse espaço que foi gasto, ó. Ele sempre vai bater, ok? E para resolver isso, não vamos trocar amortecedor, né? Não há necessidade de trocar amortecedor. A gente vai remover a bieleta. Vamos colocar uma arruela, ó. Tá vendo? Vamos colocar uma arruela grande. Vamos trazer aqui, ó. Olha aqui, para ela fazer parede aqui na parte do amortecedor. Vamos colocar a porca. E vamos refazer o aperto, ok? Desse jeito assim. Já volto para mostrar para vocês a bieleta já apertada e sem folga alguma aí, que vai incomodar mais o proprietário do veículo. Olha aqui, pessoal, ó, já foi reapertada aqui, ó, a bieleta, ó. A arruela foi colocado por trás aqui. E aí não temos mais, ó, folga nenhuma, ó, tá vendo? E aí é o canal Prática Automotiva com mais esse vídeo aí para vocês revisar o seu veículo em casa. É um vídeo simples, mas é um vídeo que pode te ajudar. Não se esqueça de se inscrever no canal Prática Automotiva com Giva Ensina. Boa tarde.